Sei que despertei e que ainda durmo. O meu corpo antigo, moído de eu viver. Diz-me que é muito cedo ainda. Sinto-me febril de longe. Peso-me, não sei porquê. Num torpor lúcido, pesadamente incorpóreo, estagno entre um sonho e a vigília. Num sonho que é uma sombra de sonhar. Minha atenção boia entre dois mundos, e vê cegamente a profundeza de um mar e a profundeza de um céu. E essas profundezas se misturam, e eu não sei onde estou e nem o que sonho. Um vento de sombras sopra cinzas de propósito, mortos sobre o que eu sou de desperto. Cai um firmamento desconhecido, um orvalho morno de tédio. Uma grande angústia, inerte, manuseia minha alma por dentro. E incerta, altera-me, como a brisa aos perfis das copas. Com uma lentidão confusa calma, estorpeço-me, boio no ar, entre velar e dormir, e uma outra espécie de realidade surge, e eu em meio dela não sei de que onde que não é este. Oh,